standing in a crowded room, but it feels so empty. I'm haunted by my thoughts of you, and it's killing me, killing me. Sejam bem-vindos ao meu canal de pinturas, desenhos. Olha aqui, olha, a nossa menina e a Rosa já está nesse nível aqui. Eu andei adiantando um pouquinho aqui a pintura, olha aqui, ó. Fiz aqui esses elementos aqui como se fosse um pedacinho de uma árvore que a gente está vendo por um buraquinho aqui no desenho. Aqui aquela minha, como é que fala? Toalha de mesa, né? Não parece toalha de mesa? Isso aqui, eu sempre guardei na minha cabeça esse desenho de toalha de mesa. Eu tenho essa memória da minha infância que eu via na casa de tias minhas, né? Esse tipo de toalha que tinha essa padronagem, não exatamente dessa cor, mas assim, listadinha e tal, quadradinho. E aí eu vou e toda vez que eu faço uma homenagem a essa minha memória infantil. Então vamos lá, né, gente? Vamos continuar pintando aqui o nosso desenho. Conto sempre com vocês, com a participação de vocês, que vocês se inscrevam no canal, quem não se inscreveu ainda, porque realmente a participação de vocês é muito importante. Vamos lá? Então vem comigo.